desse jogo numa noite que eles queriam vencer, obviamente, para premiar essa torcida que fez uma grande festa, e acabaram jogando com um time que não está muito acostumado a jogar junto, né? Acho que a gente jogou contra uma grande equipe que ainda está buscando uma posição melhor, né, na competição. Nós também queríamos a vitória, tanto que no segundo tempo a gente conseguiu botar o nosso jogo em prática, conseguimos fazer o gol, fazer um belo segundo tempo. Infelizmente acabamos tomando um gol ali que poderia deixar a festa mais bonita, mas de resto deu para os meninos entrarem e já sabendo que eu quero jogar no Maraca lotado contra grandes equipes. Então acho que foi válido o jogo hoje, e a nossa temporada ainda tem mais 3 jogos, mas foi uma temporada muito marcante para nós. Como foi, né? Começamos em baixa, depois conseguimos dar uma reviravolta ali que muitos não esperavam, mas a gente não deixou de trabalhar, não deixou de acreditar. E hoje, antes do jogo, mostramos as 2 taças que estamos levando aí pro ano e para a história do Flamengo. Então, é um ano muito positivo, de muitas conquistas, de muitos ganhos pro elenco do Flamengo. E o ano que vem que seja melhor ainda, e vamos continuar firme aí até o final para acabar bem. Como é que você pensa nisso? Pô, tem muito que controlar, né? Não parece que não passa os dias, mas vou continuar aí com a fé, esperando aí dia 7, fazendo o que eu tenho que fazer, o meu melhor aqui no Flamengo, continuar bem, se tiver oportunidade, esperamos que a gente tenha. Tá preparado para essa Copa do Mundo.